calçados e acessórios em Juí. Maria Canela está atenta às tendências nacionais e internacionais, com coleções voltadas a revelar cada vez mais a beleza da mulher. Os spikes estão em alta e todos os modelos você encontra na Maria Canela Shoe Store. As melhores marcas para você. Can we try again to start a new and lovely story that will shine a ray of light upon our hearts and bring back a long lost glory of how it used to be? Baby, you and me, confess we were each other's destiny. Still burns.